no capítulo 11, a partir do versículo 13, nós estaremos lendo. Livro de Jó, capítulo 11, a partir do verso 13, a versão que eu utilizo aqui é a versão Almeida, Revista e Atualizada. Se a sua versão estiver diferente, possivelmente deve ser uma Bíblia corrigida, né? Depois você troca, quando for comprar a sua Bíblia nova, você peça assim na livraria: me dá uma Bíblia atualizada, que o pastor usa essa versão lá na nossa igreja. Se você achou, diga amém. Jó 11, 13 diz: se dispuseres o coração e estenderes as mãos para Deus, se lançares para longe a iniquidade da tua mão e não permitires habitar na tua tenda a injustiça, então levantarás o rosto sem mácula, estarás seguro e não temerás, pois te esquecerás dos teus sofrimentos e deles só terás lembrança como de águas que passaram. A tua vida será mais clara que o meio-dia, ainda que lhe haja trevas, serão como amanhã. Sentir-te-ás seguro, porque haverá esperança. Olharás em derredor e dormirás tranquilo. Deitar-te-ás e ninguém te espantará, e muitos procurarão obter o teu favor, mas os olhos dos perversos desfalecerão, o seu refúgio perecerá, sua esperança será o render do Espírito. Amém? Vamos orar? Senhor Jesus, muito obrigado, Pai. Muito obrigado porque estamos diante de mais uma porção da Tua Palavra, diante do Senhor, para receber graça, revelação, entendimento, meu Pai, da Tua vontade para as nossas vidas. Sim, Senhor, é mais uma oportunidade que o Senhor nos dá, Senhor, de estarmos aprendendo com o Senhor, de estarmos procurando entender a maneira como o Senhor tem trabalhado em nós e através de nós. Sim, Espírito Santo, fala poderosamente ao coração dos meus irmãos, Senhor. Pai, cada pessoa aqui, Senhor, entrou por essas portas com uma necessidade, precisando ouvir algo ao seu coração, que o teu Espírito Santo venha trazer edificação para a vida dele, em nome de Jesus. Que o teu Espírito Santo venha falar de uma maneira sobrenatural. Sim, Pai, é o homem que está pregando, mas que seja o teu Espírito Santo falando aqui nesta noite, no nome santo de Jesus. A ti oramos, crendo que o Senhor ouviu esta oração. Que a igreja diga amém. Graças a Deus, você pode tomar o seu lugar novamente. Temos aqui o livro de Jó é um livro considerado poético. Temos uma declaração aqui de um dos amigos de Jó, chamado Zofar. No capítulo anterior, Jó se queixava da severidade como Deus estava tratando com ele, e Zofar traz aqui uma palavra tentando esclarecer muitas questões acerca da maneira como Deus trabalha. Embora no final do livro de Jó Deus venha censurar os amigos de Jó, percebemos aqui nesse texto aqui que, embora as intenções deles fossem boas, né, muitas vezes eles não conseguiam captar o que estava acontecendo. Mas aqui nesse contexto aqui, ele traz verdades para nós. Amém? Ele, no caso aqui, culpa a Jó. Ele culpa a Jó, assim como os outros amigos, de que Jó não estava buscando a Deus. Jó buscava a Deus. Amém? E ele, tentando ajudar a Jó, traz aqui uma declaração, declarações do que acontece com pessoas que se dispõem, coloca no coração o propósito de buscar a Deus, de consagrar o seu coração a Deus. Então o versículo 13 começa nos ensinando a primeira verdade aqui, que ainda que tenha sido um amigo de Jó, ainda que tenha sido ele a dizer isso, é uma verdade para nós. Olha só, ele diz: se dispuseres o coração, repita comigo, se dispuseres o coração. A versão NVI diz: se você consagrar o teu coração a Deus. A versão corrigida diz: se você preparar, né? Se você preparar o coração. A versão corrigida diz isso.
A versão NVI traz uma versão, uma tradução mais precisa. Se você consagrar o teu coração a Deus, vai acontecer algumas coisas. Amém? Aliás, eu dei um título a essa mensagem. O que acontece se eu consagrar o meu coração a Deus? É o título dessa mensagem. O que acontece? Ele vai dizer, olha, se você consagrar seu coração a Deus e estenderes as mãos para Deus, esse estender as mãos para Deus é uma referência ao culto. Durante o culto é hábito dos crentes, hoje e também no passado era assim, nós estendermos as mãos para o Senhor, em sinal de rendição, em sinal de adoração, em sinal de que eu acredito na divindade, em sinal de que meu coração, a minha vida está aberta para Ele. Então veja bem o que ele está falando, olha, se Jó, se você consagrar o teu coração, se você estender as tuas mãos para Deus, se você cultuar a Deus, se você buscar a Deus, vai vendo o que ele está dizendo. Verso 14, se você lançar para longe a iniquidade da tua mão, se você consagrar teu coração a Deus, Jó, e se você fugir do pecado, se você for um crente no Deus poderoso, que luta contra o pecado, aliás, irmãos, nós precisamos lutar contra o pecado até Jesus voltar, amém, irmão? Tem crente que aceita Jesus, mas ele acha que não precisa lutar contra o pecado, acha que não precisa lutar contra a sua própria carne, ele é aquele crente light, tudo está tranquilo para ele, tudo certo, para ele não há batalha, Jesus morreu na cruz do Calvário, por ele está tudo bem, não há necessidade de lutar contra o pecado. Querido, em nome de Jesus, uma das maiores batalhas que todo cristão deve travar é contra o pecado. Deus se dirigindo para Caim, após ter matado o seu irmão Abel, vai dizer, olha, o pecado, Caim, jaz à porta, cumpre a ti dominar esse pecado. E a expressão lá no hebraico, o pecado jaz à porta, é uma referência, uma palavra que era usada para se referir a animais ferozes que estavam prontos para devorar os seres humanos. Veja, a palavra é forte, irmão. Deus está dizendo, olha, Caim, o pecado é como um animal feroz que quer travar a tua vida, quer devorar você, quer te destruir, mas cumpre a você dominar. Nós temos condições, sim, irmãos, pela graça de Deus, de resistir às tentações de vencer o pecado, amém, irmão? Temos, Deus nos dá essa graça, irmão. Você tem o livre-arbítrio para dizer sim ou não em relação ao pecado. Então ele está falando, Jó, se você consagrar teu coração a Deus, se você lançar para longe a iniquidade da tua mão, se você for um crente radical, Jesus era radical. Como assim, pastor? Jesus andava de skate? Não é isso que estou falando desse radicalismo. Jesus, ele dizia o seguinte, você já leu o evangelho? Jesus dizia o seguinte, assim, ó, se o teu olho te faz pecar, o que você deve fazer com o teu olho? Arranca. É melhor entrar no reino dos céus cego do que ir para o inferno com os dois olhos. É claro, né? Jesus não está dizendo literalmente para você arrancar o teu olho quando você olha para algo mal. Mas o que Jesus está dizendo é que você e eu devemos, em relação ao pecado, sermos radicais. Temos que tomar medidas radicais. Amém, irmão? Se você tem problema com a internet, você tem que tomar medidas radicais. Se você fica 2, 3, 4, 5 horas seguidas no Facebook, no WhatsApp, no Instagram, o que não falta são redes sociais para entreter você. Se você não percebeu que você está viciado, você está viciado, irmão, você nem percebeu isso, né? Se você ainda não percebeu que você consegue ficar tantas horas diante da TV, diante da internet, e não tem coragem de abrir as escrituras durante o dia, durante uma semana, não tem vida com Deus, você não ora, você é um omisso na oração, você precisa tomar uma atitude radical. Zofar está dizendo para Jó, se você lançar para longe, Jó, a iniquidade da tua mão, você precisa se livrar disso, você precisa fugir do pecado, você precisa tomar uma decisão radical, lança para longe, não tente encarar o pecado. Tem gente que se acha muito forte, né? Não, pastor, não tem nada a ver. Irmão, vou dizer para você, essa palavra, essa frase, tem nada a ver, está escrito na Bíblia do Satanás, capítulo 1, versículo 3. Não, irmão, eu não sei se você sabe, quem sabia aqui que existe a Bíblia de Satanás? Só você, Dayana, sabia? Não, sério, existe uma Bíblia chamada Bíblia de Satanás. Os satanistas, eles leem quando eles se reúnem no templo satânico.
Eles dizem, odeie o seu próximo, faça mal para as pessoas. Existem os mandamentos. Absurdo, né? Mas existe. Procura depois saber. Mas esteja preparado para saber, tá, gente? Busca a face do Senhor. Depois bota no Google lá, a Bíblia de Satanás, para você ler e entender o que eles ensinam. O próprio demônio, irmão. Você entende? Então muitas pessoas não estão dando ouvidos às mensagens de Jesus. Muitas pessoas estão se esquecendo de lançar fora. Então ela vive uma vida dupla, né? Ela está dentro da igreja, mas ela abraça o pecado. Preste atenção, irmão. O pecado, ele bloqueia a tua comunhão com Deus, irmão. O pecado, ele te impede de você desfrutar de uma comunhão plena com o Espírito Santo. Jesus vai dizer que aquele que pratica o pecado é escravo do pecado. O pecado escraviza, irmãos. Então nós temos que lutar contra o pecado todo dia, amém, querido? Qual é o teu ponto fraco? Qual é o teu calcanhar de Aquiles? Hã? Talvez não seja questão sexual, você tira de letra. Teu problema não é pornografia, teu problema não é cantar a mulher dos outros na rua. Legal, amém. Mas talvez o teu problema seja a fofoca, a tua língua te domina. Você é escravo da língua maligna. Você entende? Há pessoas que estão buscando na internet a satisfação que somente a palavra de Deus e a oração pode lhes dar. Então ela está viciada na internet, viciada no Facebook, viciada no WhatsApp. Pastor, então quer dizer que eu não posso ter redes sociais? Pode, mas tudo com equilíbrio, amém, irmão? Como eu falei para você, se você fica 2-3 horas nas redes sociais e se dedica 1 minuto à leitura da palavra diária ou não se dedica a nada, então tem alguma coisa errada aí. As prioridades estão sendo o quê? Invertidas. Então, o conselho de Zofar para Jó: se você consagrar teu coração, se você buscar Deus no culto, se você lançar para longe a iniquidade da tua mão, e o quarto conselho, e você não permitir habitar na tua tenda a... Repita aí, o que está escrito aí, irmão? O que está escrito aí, irmão? E não permitires habitar na tua tenda. Tenda é casa. Olha o que Zofar está dizendo. Jó, se você consagrar o teu coração, se você buscar a Deus, se você fugir do pecado, lançar fora o pecado da tua vida e não permitir que a injustiça resida, faça morada na tua casa. Olha só, irmão, ele está dando um conselho aqui para nós. Quantos cristãos permitem que a injustiça habite a sua casa? O exemplo de alguns pais que se dizem cristãos diante dos seus filhos são exemplos terríveis, péssimos, pífios. Tenho falado sobre isso essas últimas semanas, se você percebeu, né? Pais crentes, tá? Estou falando aqui de crente, tá? Pais discutindo e brigando todos os dias. Um inferno. Um inferno dentro de casa. A injustiça prevalecendo. E a criança evangélica recebendo os ensinamentos na igreja, e dentro de casa ela não vê o comportamento coincidindo com aquilo que o pai e a mãe disse que é crente. A injustiça prevalecendo, irmão. Pais entregando os controles, controle remoto, notebook, internet, computador, nas mãos dos seus filhos, permitindo que eles fiquem com 10, 11, 8, 9, 10 anos no quarto, trancados à vontade, navegando na net. Pelo amor de Deus, irmão, você está permitindo que a injustiça habite na sua tenda, na sua casa? Você é o primeiro a ligar a TV em programas terríveis que vão destruir tudo que o seu filho tem recebido de ensinamento da palavra de Deus. Vai desconstruir. Ah, pastor, não tem nada a ver meu filho ver a Malhação. Tem sim, querida. 5 horas da tarde, a turma da Malhação, Viva a Diversidade, é o tema deles. Beijando homem com homem, mulher com mulher, jovens. Irmãos, eu estou falando, irmãos. Ontem me mostraram um canal de YouTube de uma pessoa que hoje tem quase 20 anos de idade, um jovem, um rapaz. E eu vi, irmãos, esse menino criado, nascido na igreja, 5, 6, 7 anos. Irmãos, eu vi esse menino indo da igreja. Irmãos, eu vi esse menino inteligentíssimo em relação à palavra de Deus. Era um menino com 6, 7 anos, conhecia a Bíblia. Foi crescendo. E algumas coisas foram acontecendo na família dele, coisas terríveis dentro de casa. Seus pais, do lado de dentro de casa, era uma coisa. Na igreja, lá fora, aparentava tudo estar muito bem. Aparentava ser uma família perfeita.
Mas quem era íntimo, quem era mais próximo, quem às vezes frequentava a casa da família, como eu e minha família frequentávamos, nós podíamos perceber que era uma família onde permitia que a injustiça habitasse na sua tenda, habitasse na sua casa. Pois bem, o que o senhor viu, pastor, na internet ontem? Pois é, irmãos, eu vi ontem esse jovem que eu vi crescer na igreja, e deve estar com uns 20 anos agora, eu vi ele no YouTube. Ele criou um canal e ele é um homossexual agora assumido, colocou o nome de mulher, todo maquiado como uma mulher. Aquilo foi para mim um tiro no meu coração, irmão. Porque eu vi ele pequenininho, eu vi ele crescendo na igreja, mas também vi seus pais sendo omissos. Eu também vi, muitas vezes, Cíntia, levando Laís, Letícia pequenininha para a igreja, culto domingo de manhã, e a mãe desse jovem dizia o seguinte: deixa a Letícia vir com a gente para passear. Cíntia: não, ela vai para a igreja comigo, culto de ensino. Ah, vocês estão muito enfornados dentro da igreja. Vocês estão muito enfornados. Ah, deixa eu ir para o meu piquenique. Vocês estão enfornados. Querido, isso é o diabo falando para você. Você está enfornado. Vai para a igreja não. Vai passear. Está aí. Casamento acabou. Separação. 20 anos de casamento acabou. Filho no homossexualismo. Filha longe de Deus. Filho travesti. Irmão. Muitas vezes o crente ele não está cuidando da sua casa, não está cuidando dos seus filhos. Permite que a injustiça habite na sua tenda. Querido, em nome de Jesus, viva como crente de verdade. Amém, querido? Viva como crente de verdade. Não vem com esse papo não, você está muito fanático. Vai para a igreja, você está fanático. Gente dentro da igreja vai dizer isso para você, irmão. A pessoa dentro da igreja vai dizer para você: vai para a igreja hoje, está fanático, né? Vamos passear. Isso aí. Pastor, então significa que eu não posso passear? Tudo tem seu tempo, irmão. Há tempo para todas as coisas, mas o cara vai passear na hora do culto, na hora da palavra. Impressionante. Pois é. Aí depois reclama. Aquela família não buscava Deus, irmão. Não buscava. Estava na igreja. Tinha atividade, fazia, se envolvia, fazia coisa na igreja. Mas dentro de casa, principalmente, irmãos, eu vi aquilo. E hoje me dói o coração de ver que uma família foi destruída. Eu pensei no pai. Vi um filho com 20 anos de idade, youtuber, maquiado, maior cabelão, mudou até o nome. Por exemplo, é Márcio? Agora é Márcia. Se o conselho do amigo de Jair, esse conselho foi bom. Se você abrir o coração, se você buscar Deus, se você lançar para fora, para longe o pecado, e não permitir habitar na tua tenda, na tua casa, a injustiça, o que vai acontecer, irmão? Tem a consequência, agora tem a resposta. Se eu fizer tudo isso, olha o que acontece na minha vida e na tua vida. Versículo 15: então levantarás o rosto sem mácula. Você sabe o que significa isso? Você vai poder buscar Deus com a sua consciência pura, em paz com Deus, amém? Quando nós abrimos o coração, deixamos Jesus reinar, queridos, nós podemos buscar o Senhor com o nosso coração aberto, com nossa consciência tranquila. A Bíblia vai dizer que em Cristo Jesus nós temos paz com Deus. Você tem paz com Deus, irmão? Pois é, ele vai dizer, se abrirmos o coração, vamos ter paz com Deus, vamos levantar um rosto sem mácula, nada te acusando, nada para perturbar a tua mente, porque você teve uma experiência com Deus. Você foi transformado, amém? Estarás, verso 15, estarás seguro e não temerás. Se eu consagrar o meu coração a Deus, eu vou estar seguro com meu Deus, amém, irmão? Eu vou ter segurança em Jesus. De que segurança ele está falando aqui? Estarás seguro e não temerás. De que segurança ele está falando? Será que é segurança em relação a segurança pública, da polícia, em relação à violência? Não, querido, ele está falando aqui de estar seguro em Deus, querido. A vida, irmãos, é difícil. A vida, ainda mais se você quer ser cristão de verdade, a vida é muito difícil. Eu estava vendo um vídeo agora de tarde sobre a igreja lá na China, que está sendo muito perseguida, né? Aí uma chinesa dando depoimento, falando que a polícia prendeu ela e outros irmãos, e a polícia começou a torturar esses crentes agora, irmão, recentemente, tá? Começou a torturar essa irmã com choques, irmãos.
Imagina, você ser torturado com choque. Ela falou, recebi um choque, dois choques, três choques e tal. E depois eu apaguei, desmaiei de tanto tomar choque. Por causa da fé, por causa de Jesus. Veja bem, essa pessoa, essa irmã ali, ela totalmente insegura no quesito de que ela estava sendo punida, torturada pela própria polícia. Mas ela estava segura em Deus, porque ela não desistiu da fé. No depoimento ela disse assim, saí da igreja, abandonei Jesus porque eu fui torturado. Que? Quero saber de ser cristã, nada, tá doido? Uma religião que é proibida no meu país, tô fora. Não, pelo contrário, ela estava segura em Cristo Jesus, amém? Ela continuou sendo fiel. Então ele vai falar, levantarás o teu rosto, sem mácula estarás seguro e não temerás. Ou seja, se consagrarmos o nosso coração a Deus, temos em Jesus segurança e coragem. Irmãos, é preciso ter coragem para enfrentar os desafios da vida. É preciso ter coragem. E só quem dá essa coragem é o Espírito Santo de Deus, sabia? Paulo vai dizer a Timóteo, você tem recebido um espírito de intrepidez, de coragem. Você tem recebido um espírito que lhe dá coragem. É o Espírito Santo, irmão, que nos dá coragem para vencer os desafios. É o Espírito Santo que te dá força para continuar caminhando, porque a vida não é fácil. A vida não é fácil. Você vai ver situações nas quais você vai colocar em xeque o poder de Deus. Deus não está vendo isso, não? E aí, Senhor? Esqueceu de mim? Pois é aí que você recebe coragem. Estarás seguros e não temerás, não vai ter medo. Isso significa que o Espírito Santo vai trazer coragem para mim, irmão, para encarar os desafios da vida, as dificuldades. Eu estava preparando a mensagem já de quinta-feira que vem, ao título: 5 coisas ruins que acontecem com o crente. Quer saber? Irmão, porque todo mundo só diz coisa boa, né? E a parte sinistra? Hã? E o outro lado da moeda? Tem músicas que dizem aí, né? Venha para Jesus que sua vida vai ser uma beleza. Sua vida está uma beleza? Pelo contrário, muitos que estão aqui, desde que se converteram de verdade, é só luta. Mas também em Cristo há vitória, amém? Então, os pregadores estão esquecendo de trazer, só quer contar o lado bom. Estão esquecendo de ensinar que os crentes acontecem coisas ruins, desagradáveis com os crentes. E o que ele tem que fazer? Como se comportar? Vem a quinta-feira que vem, amém? Verso 16, olha o que diz aqui. Olha o conselho dele para Jó. Olha, se você consagrar o teu coração, vai acontecer isso aqui, ó. Pois te esquecerá dos teus sofrimentos, e dele só terás lembrança como de águas que passaram. Tem uma promessa aqui para mim e para você, irmão. Alguém já te fez sofrer? Já, Andrezinho? Já. Irmã Leda que sabe, irmã Leda. Mas ele fez com gosto, hein? Já. Alguém já te fez sofrer? Já? Alguém está te fazendo sofrer? Tá? Há uma palavra aqui para nós, uma promessa. Se você consagrar teu coração a Deus, você vai esquecer dos teus sofrimentos. O sofrimento passado, a pessoa que te fez sofrer, o que te faz sofrer, ela não vai mais te perturbar. Você vai esquecer isso em nome de Jesus, irmão. Isso não significa que você não vai ter amnésia, não é isso, não. Mas isso não vai mais te perturbar. Isso não vai ser mais impedimento para você continuar seguindo e servindo a Jesus. Olha que interessante. Te esquecerá dos teus sofrimentos. Tem gente que não consegue caminhar, mesmo na igreja. Ela não consegue, porque o passado, o sofrimento do passado, ou do presente, martela, perturba ela. Ela não confia em ninguém. Não confia no pastor, não confia no diácono, não confia em irmão, não confia em ninguém. É uma pessoa extremamente insegura, toda blindada, toda fechada, toda armada. Você se aproxima para conhecer ela, ela já se fecha, ela já se arma. Vai me trazer sofrimento, vem só para tu ver. Vem só, Lincoln, para tu ver. Me traz sofrimento para minha vida, para minha família, tu ver. Ela já se fecha, se arma. Não quer papo com ninguém. Sabe por quê? Porque ainda não abriu o coração. Pois quem consagra o coração a Deus, diz a palavra, pois te esquecerá dos teus sofrimentos. Ele declara mais, e deles, desses sofrimentos, só terás lembranças como de águas que passadas. Você já ouviu aquela expressão? São águas. Querido,
o sofrimento ou a pessoa que te fez sofrer ou que te faz sofrer tem que ser águas passadas na tua vida em nome de Jesus, irmão. Você não pode se deter nisso. Você não pode se deter com o sofrimento. Você tem que liberar perdão. Você tem que continuar seguindo, querido. Isso não pode te parar. Isso não pode te paralisar espiritualmente. Há uma promessa aqui para mim, para você aqui nessa noite. Se você consagrar teu coração, você vai esquecer o seu sofrimento. Vai esquecer a pessoa que te fez sofrer. É óbvio, né, irmãos? Quando alguém nos fere, quando alguém faz mal a nós, ficamos chateados, sim ou não? Mas isso não pode passar de uma semana. Tem que... A gente tem que procurar esquecer. Amém? A gente tem que procurar esquecer. Pastor, o senhor não esquece não, pastor. O senhor não esquece. De vez em quando na pregação o senhor está falando daqueles rebeldes que saíram daqui há 7 anos atrás. Não é isso, pastor? Eu esqueci, irmão. Quem disse que não? Eu encontro com eles na rua, eu digo, paz, bom dia. Sem nenhum estresse, sem nenhum rancor. Uns 2 ou 3 viram a cara e saem correndo. Não quer falar. Outros falam. Paz do Senhor, pastor, tudo bom? Show. Tranquilo. Agora, se eu não tivesse esquecido os sofrimentos que eles trouxeram a mim e a minha família, ao estar caminhando na orla, já bati de frente com eles caminhando na orla, o que eu ia fazer? Pastor ia virar cara para eles, porque eu não teria esquecido o sofrimento. Mas eu falo boa tarde, bom dia, sem nenhum problema. Você está entendendo, irmão? Eu não esqueço, conto como exemplo, muitas vezes, para que você não cometa o mesmo erro que esses irmãos. Perfeito? Certo? Mas o sofrimento que eles me causaram, lancei no mar do esquecimento. Se chegar aqui agora, me pedir oração, faço oração. Amém, irmão? Se chegar aqui conversar comigo, precisar de ajuda, ajudo. Irmãos, a Cíntia foi noiva de um cara antes dela se dar bem na vida e me conhecer. Já falei aqui, o cara louco, ela terminou noivado com ele. Sabe o que esse cara tentou fazer? Ele tentou atropelar a Cíntia andando na calçada, ele subiu com o carro em cima da calçada, quase matou a Cíntia. Ficou com raiva da Cíntia ter terminado com ele. Cara, a Cíntia descobriu que ele era gay, dentro da igreja. Aí terminou com ele. Aí ele me odiou também. Eu estava até com receio, achava que ele fosse tramar alguma coisa contra a minha vida. Teve um dia, meses se passaram, que ele foi na igreja. E ele chegou para mim, chegou na igreja e falou assim: quero falar com você. Mas ele falou não com essa voz, né, irmão? Não foi com essa voz. Quero falar com você. Aí eu falei, tudo bem. Eu falei, o que esse cara quer comigo? Aí nós sentamos ali, aí ele expôs o problema. Irmãos, ele tinha um monte de gente para procurar, o pastor da igreja, mas por que foi me procurar? Não sei. Mas ele foi desabafar comigo, ele começou a chorar, e ele era enfermeiro e dizia que estava com receio, estava desconfiado que estavam com AIDS. Foi desabafar comigo. Vai entender. Aí eu tive que pregar para ele. Você tem que se converter, rapaz. Falei Jesus para ele. O que eu posso fazer por você? Se não dizer que Jesus é poderoso. Se você tiver com AIDS, Jesus vai te curar. Mas se volte para ele. Ele depois que ele saiu da igreja, né? Ele estava num pecado. Depois que ele saiu da igreja em definitivo, ele começou a manifestar endemoniado, irmãos. Um cara que um dia estava trabalhando na igreja, servindo Santa Ceia, deixou o pecado dominar a vida dele. Começou a cair endemoniado, cheio de demônio. Terrível. Isso acontece com as pessoas que deixam o maligno entrar no coração. Não consagram seus corações ao Senhor, irmão. Então, querido, o que eu estou dizendo para você? Se você consagra teu coração, Deus vai fazer você esquecer dos seus sofrimentos. Pastor, eu estou esquecendo, não, pastor. Eu estou aqui, estou na pilha. Me fizeram muito mal. Não consigo perdoar. Querido, em nome de Jesus. Jesus perdoou todos os teus pecados na cruz do Calvário. Libere perdão e vá viver, meu irmão. Segue a tua vida. Não esteja paralisado pelo diabo por conta da falta de perdão, não, irmão. Libera perdão. A pessoa faz mal a nós e nós ficamos remoendo aquilo. Quem sofre somos nós. E a pessoa está lá vivendo, está comendo, está dormindo. E você está aí, espumando. Hã? Quando eu prego sobre perdão, eu lembro de uma mensagem que o bispo Vonei trouxe. Não sei se o Fábio lembra, né? Ele dava muito esse exemplo, Fábio, lá em Lafayette. Que ele conhecia uma pessoa que, de tanta raiva, tanto ódio, ela desmaiava. Lembra disso? Ele conhecia uma pessoa que, de tanta raiva, desmaiava de raiva.
Ah, tô com ódio. Desmaiava. Gente, tem, irmão? Pois é, sabe por quê? Porque eu não libero perdão. Pois te esquecerá dos teus sofrimentos e deles só terás lembrança como de águas que passaram. Aquilo que as pessoas te fizeram, se você consagrar teu coração a Deus, serão águas passadas. Verso 17 diz: a tua vida será mais clara que o meio-dia, ainda que lhe haja trevas, serão como amanhã. Sabe por quê, irmãos? Porque a luz de Jesus vai estar radiando na tua vida, amém, irmão? Jesus vai iluminar a tua vida. Certamente Jesus vai estar irradiando a nossa vida, e a nossa vida vai ser clara como a luz do meio-dia, não haverá trevas. A luz de Jesus estará presente. Quem tem a luz de Jesus não vai tropeçar, irmão. Você só tropeça se você permitir que as trevas entrem na sua vida, entrem na tua casa, na tua família, no teu coração. Quando você permite que Satanás faça ninho na tua mente, trabalhe na tua mente, desconstruindo a obra de Deus no teu coração, e a tua mente é totalmente dominada pelo Satanás, pelo diabo, aí sim, aí a tua vida será trevas. Agora, se você consagra o teu coração, tem essa promessa para mim, para você aqui, ó: tua vida será mais clara que o meio-dia. Sol do meio-dia é o momento ali onde o sol brilha mais forte, não é isso? É a palavra de Deus, é o Senhor Jesus dizendo para nós que haverá diferença, irmão. Se eu dispuser meu coração, se eu consagrar meu coração. Qual o significado da palavra consagrar? Você sabe? É o mesmo que dedicar. Você é uma pessoa dedicada? Teu coração é dedicado a Deus? Talvez você esteja aqui, seja um evangélico, mas o teu coração não seja consagrado nem dedicado a Deus. Existem mulheres que são casadas, elas têm um grande apreço e respeito pelo seu esposo, mas ela não é dedicada a ele. Totalmente não. Em relação aos homens também. Diz que ama, está casada há muito tempo, mas o coração não é totalmente dedicado. Não há dedicação. Existe um comercial da Casa de Bahia, alguns anos atrás, que dizia assim: dedicação total a você. Venha que vamos conversar. Cobrimos as ofertas. Tiveram até problema com a justiça ao dizer: você quer pagar quanto? Lembra disso? O cara chegou na Casa Bahia: o cara, quero levar por um real esse... essa televisão aqui, cara, leva. Quer pagar quanto? Eu quero pagar um real. Era o logotipo, era o lema, né, da Casa de Bahia: dedicação total a você. Será que temos nos dedicado totalmente a Deus? Se estiver, essa palavra aqui se cumpre. E eu, ninguém verá trevas na tua vida. Pelo contrário, a tua vida será mais clara que o meio-dia, irmão. Ainda que lhe haja trevas, ainda que venha períodos de dificuldade, serão como a manhã. Caramba, tremendo. Outra promessa aqui na vida daquele que consagra, dedica o coração ao Senhor. Verso 18: sentir-te-ás seguro, porque haverá, meu Deus. Você é uma pessoa que tem esperado? Quem espera tem esperança. Você é uma pessoa que tem esperança na salvação, na vida eterna? Você tem esperado o que da parte de Deus? Qual tem sido a tua esperança? Existem cristãos que estão na igreja, irmãos, e sequer acreditam que Jesus vai voltar, irmão. Existem crentes dentro da igreja e não tem esperança de nada. Não tem esperança que Jesus vai voltar, não tem esperança da vida eterna. Para ela é o aqui e agora. A pior coisa que tem é você conhecer ou lidar com uma pessoa que não tem esperança de nada. Ela não espera nada. E aí, como é que está o país? Está em boa expectativa? Não, vai ficar de mal a pior. O fascista já está começando a matar homossexuais, vai prender um monte de gente, ele é homofóbico e tal. E a ditadura começou, ele não tem esperança de nada, nada, nada de bom. Ele não tem esperança na política, não tem esperança em relação à fé. E o teu marido, senhora, como é que está? Pastor, dando um trabalho. Vem na igreja, mas é mais incrédulo do que essa caixa de som aí. Não crê em nada. Terrível. Mas a irmã não acredita não que Deus pode fazer um milagre? Tem esperança não. Tem esperança não. E aí, meu irmão, você já está 5, 10 anos na igreja. Consegue já ler a Bíblia todos os dias e falar com Deus, crente? Não, pastor, eu tenho dificuldade.
tem uma preguiça, o senhor não sabe. Olha, tá no lombo. Uma preguiça, não física, mas espiritual, pastor. Não consigo. Mas a irmã tem esperança, o irmão tem esperança de que você vai crescer, de que vai amadurecer, vai começar a praticar o que não pratica como crente? Não sei, pastor, o diabo está tão forte. Irmão, estou falando isso aqui, mas é pura verdade. Olha, os crentes de hoje em dia, brincadeira. Só Jesus na causa. Os crentes de hoje em dia, se botar para fazer uma comparação com os crentes que estão sendo perseguidos nas igrejas, perseguidos da China, da Coreia, a gente toma uma surra. Os crentes lá oram de verdade, irmãos. Procura vídeo no YouTube, você vai ver. A igreja sul-coreana, irmãos, os crentes se reúnem para culto de oração, eles oram 4, 5 horas direto, só oração. Tem nada, só oração. Buscando a Deus ali, fome e sede das coisas de Deus. Então veja bem, mais uma dica aqui, mais uma promessa. Se você consagrar teu coração, haverá esperança para você. Olharás em derredor e dormirás tranquilo. Irmãos, quantos são aqueles que estão perturbados, irmãos? Querido, se você for no manicômio hoje, no hospital de loucos, o que você vai mais perceber? Pessoas que eram crentes lá. Eu vi um pastor dizendo que foi no manicômio, e eles fazem até culto lá. Chega lá, estão cantando os hinos da harpa. É. Parece, aí eles começam a pregar. Abre Bíblia, começa a pregar. Estou falando aqui de pessoas loucas que surtaram, tá? Só que depois que acaba ali, ela já começa a falar com coisa, começa a andar no chão como se fosse animal, começa a lidar contigo como se fosse um animal. Aí tem que já dar um sossega-leão, amarrar já na camisa de força. Pessoas que estiveram dentro da igreja. Irmãos, como é que pode você se dizendo crente, ouvindo palavra, e você surta e você fica louco e vai parar no manicômio? Diz para mim. A minha Bíblia diz que o rei Nabucodonosor, lá no livro do profeta Daniel, ficou louco. Você já leu a história do profeta Daniel? Lê mais a Bíblia, irmão. Ele ficou louco, porque ele tomou a glória para si, é um homem arrogante. E diz as escrituras que ele se tornou como um bicho, ficou caminhando pelas matas, como um animal. Pelos cresceram nele, ficou como um bicho louco. Porque o que faz, irmãos, muitas vezes uma pessoa dentro da igreja fica louca e parar no manicômio? Você já parou para pensar, não? Problemas espirituais, irmão. O psiquiatra vai passar um remedinho, tarja preta, vai dizer que é só um problema psiquiátrico, um problema da mente. Ela está esquizofrênica, ela está com um probleminha. Mas tem questão espiritual escondida. Se você não sabe, pessoas fazem trabalho de magia negra com o nome da outra. No cemitério, abre defunto para colocar nome. Abre a cabeça do defunto, coloca o nome dela. Para quê, pastor? O propósito, fazê-la ficar maluca. Quantos sabiam disso aqui? Você está entendendo, irmão? Pessoas perturbadas, frequentando igreja. Loucas, perturbadas. Aí está no hospício. Aí estão dizendo que não, ela surtou, muitos problemas, muita pressão, estresse no trabalho, surtou. Nada, irmão. Ficou dentro da igreja. Não consagrou o coração para Deus. Mente vazia foi um terreno fértil para Satanás. E todo mundo acredita, né? Está no hospício, pergunta para o marido, pergunta para os filhos, teve um probleminha. A explicação é racional. Esquece do lado espiritual. Se esquece de que precisa abrir o coração para Jesus. Se consagrar e se abrir o coração, se dedicar teu coração ao Senhor. Há uma palavra aqui, ó: porque haverá esperança, olharás em derredor e dormirás tranquilo, irmão. Tem gente que é perturbada, acorda no meio da noite, crente, vai no meio da noite. O que foi, irmão? O que foi, mulher? Um sonho, um pesadelo. Ai, estou sentindo toda arrepiada. Dentro da igreja, irmão. Toda arrepiada, o que foi? Eu vi ali, querido, em nome de Jesus. Deus não nos chamou para isso. Deus nos chamou para termos noites tranquilas. Quando você abre o coração para o Senhor, quando você dedica o teu coração, quando você consagra o coração, essa palavra se cumpre. Você vai deitar, colocar sua cabeça no travesseiro, você vai dormir, irmão. Insônia, quantos crentes?
insônia. Fica a noite toda acordado, pensando nas contas. Hã? Como é que tá? Tá assim, irmão? Você? Meia-noite, rola pra lá, rola pra cá, dá duas, dá três, só olhando da quatro, da cinco, aí acorda todo arrebentado para ir trabalhar, passa a noite em claro, insônia, preocupação, ansiedade. Querido, em nome de Jesus, é o mínimo que em Cristo eu posso ter. Paz. Davi vai dizer, em paz me deito e logo pego no sono. Só dorme em paz quem tem Deus, meu, quem tem Jesus no coração. Conversa com o traficante para ver se ele tem paz. O cara para ficar acordado lá vigiando, o soldado na boca. Qualquer momento pode chegar outra facção rival ou policial. O cara não tem paz, está ali, ó. Acordado, vidrado, na cheiradão e tal. Não tem paz. Aí ele precisa comer. Ele precisa descer o morro, vai comprar alguma coisa. Não tem paz. Todo mundo quer matar ele. Tem perturbação. O diabo faz isso com a vida das pessoas, irmãos. Perturbação. Mas para aqueles que consagram o coração ao Senhor, existe paz, amém, irmão? Verso 19, ele vai dizer, deitar-te-ás e ninguém te espantará, e muitos procurarão obter o teu favor. Como é que é isso? Lembra que eu falei aqui desse jovem que foi o noivo da Cintia? Se desviou, partiu para a promiscuidade. Ele voltou na igreja e foi procurar quem? A minha pessoa. Ele foi procurar ali uma palavra, um conselho, porque ele se abriu acerca do problema que ele estava vivendo. Querido, o que eu entendo aqui? Quando nós abrimos o nosso coração para o Senhor, pessoas procurarão a sua pessoa, procurarão você, para pedir ajuda, para pedir uma oração. Tu crê nisso, irmão? Pessoa que te fez mal, pessoa que te feriu, elas poderão voltar para te pedir ajuda. E aí você fecha a porta na cara dela, amém? Não. Você vai ajudar, amém? Você vai ajudar, você vai orar por ela, você vai liberar perdão, amém? Aquela pessoa que te fez sofrer, são águas passadas, lembre-se, palavra de Deus, passou. Pessoas vão procurar o teu favor, fala também de honra, receber honra, você vai ser honrada, olha. Aí ele termina aqui o capítulo, verso 20, dizendo o seguinte, mas os olhos dos perversos desfalecerão, o seu refúgio perecerá, sua esperança será o render do espírito. Ou seja, algumas versões dizem, a esperança do ímpio vai ser a morte, só isso. Seus olhos desfalecerão. Contrastando com aquele que consagra o coração a Deus, ele termina o capítulo aqui dizendo que o perverso, a única esperança do perverso, daquele que não quer abrir o coração, que não quer consagrar o coração a Deus, a única esperança dele é a morte, o fechar dos olhos. Mas eu posso afirmar, irmãos, que se você é um cristão e você insiste em desobedecer a palavra de Deus, insiste em guardar o mal no seu coração, insiste em não dedicar totalmente, não consagrar teu coração ao Senhor, a morte que virá é a morte eterna, a morte espiritual, irmão. Porque haverá para todos nós o fechar dos olhos. Um dia vamos falecer, vamos morrer. Mas existem pessoas que antes de fechar os olhos físicos para morrer fisicamente, ela já está morta, irmão, espiritualmente. Ela já está morta. Entende? Pessoas que perverteram o seu coração, perversas, desfalecerão. O perverso vai desfalecer. Quando uma pessoa, ela está do teu lado, aí ela desmaia, né? Aí a gente diz assim, fulano desfaleceu, né? Apagou. O ímpio vai desfalecer espiritualmente. E quando uma pessoa desfalece, ela desmaia, ela não fica de pé. Você não pode contar com ela para nada. Está desmaiada, está desfalecida. Pois é. Pessoas que estão mortas espiritualmente dentro da casa de Deus, Deus não pode contar contigo. Você entende? O Senhor até quer contar contigo, mas você não consagra, não prepara. A versão corrigida traz essa tradução, que é interessante também. Prepare o teu coração. Preparar o coração para Deus. Olha para dentro de si e vê o que está errado. E prepara.
ofereça um coração limpo, purificado ao Senhor. Amém? Se dispuseres, se, veja que o texto começou com muitos sis, né? Condicional, irmão. Se, mas se você não fizer, livre-arbítrio, né? Você está ouvindo essa palavra aqui, você vai sair determinada a fazer ou não. Se fizer, amém. Se não fizer, vai desfalecer espiritualmente, vai morrer espiritualmente. Quem está entendendo? Disseram que os amigos de Jó não deram bons conselhos, né? Foi um bom conselho, irmão. Bom conselho para mim e para você. Amém? Feche sua Bíblia, vamos orar, fique de pé. Vamos falar com Deus. Isso, feche seus olhos. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, Deus. A tua palavra nos incentiva, meu Pai, nessa noite, a dispor o coração para ti, a consagrar o coração ao Senhor. Se dispuseres o coração, diz a palavra, se estenderes as mãos, se lançares para longe de ti o pecado e a iniquidade, se na tua casa, na tua tenda, não habitar a injustiça, se você consagrar a tua vida ao Senhor, se você consagrar o teu lar, os teus filhos ao Senhor, se não entrar aquilo que não presta dentro da tua casa, se as coisas imorais não entrar dentro da sua casa, aquilo que não é de Deus, coisas que muitas vezes deixamos entrar dentro do nosso lar, quantos crentes viciados em novelas, a justiça habitando dentro da nossa tenda. Zofar disse, se você praticar essas coisas, aí haverá consequências. Caso contrário, haverá morte. A única esperança será morte espiritual. Meu Deus, em nome de Jesus, ajuda, meu Pai, esse teu filho, Pai. Ajuda, Senhor, essa minha irmã, Pai, que talvez tenha encontrado dificuldade. Tenha encontrado dificuldade, Deus, para consagrar, para dedicar totalmente seu coração ao Senhor. Tem encontrado dificuldade, Deus, para lançar fora a iniquidade, o pecado. Ainda é escravo do pecado, Senhor. Ah, Senhor, talvez haja mães e pais aqui, Senhor, que permite ainda habitar a injustiça dentro da sua casa. Tem entregado nas mãos do seu filho um celular com internet à vontade. Tem entregado nas mãos do seu filho e da sua filha um controle onde a criança manda dentro do lar. Meu Deus, em nome de Jesus, tenha misericórdia, Senhor. Tenha misericórdia, Senhor, porque nós temos demonstrado, meu Pai, ser cristãos apenas da boca para fora, Senhor. Nós não temos conseguido praticar, Senhor, aquilo que as Escrituras nos afirmam, Senhor. Ah, Senhor, se nós consagrarmos o coração ao Senhor, a nossa vida será mais clara que ao meio-dia. Haverá a tua luz, Senhor. E quantas pessoas, quantos cristãos, meu Senhor, não têm conseguido viver na tua luz? Aliás, pensamentos suicidas, pensamentos depressivos, muitos surtando, Senhor, indo parar em manicômio, Senhor, em nome de Jesus. Será que a culpa é do Senhor, Pai? Será que o Senhor é culpado, Pai? Não, o Senhor continua sendo Deus, Pai. São os crentes que fingem, brincam de ser crentes. São os crentes que vêm na igreja, mas não colocam em prática a tua palavra. O Senhor não mudou, Pai. O teu poder não acabou. São os crentes que são infiéis, Senhor. Tenha misericórdia de nós, Senhor. Tenha misericórdia da igreja brasileira. Tenha misericórdia, meu Pai, de nós que muitas vezes somos religiosos apenas. Viemos ao templo como para cumprir um compromisso religioso, mas verdadeiramente nós não consagramos o nosso coração ao Senhor. Nosso coração não é dedicado a ti, Senhor. Ele não foi preparado para servir ao Senhor. Corações de muitas pessoas foram preparados apenas para serem religiosas. Meu Deus, em nome de Jesus, livra-nos do farisaísmo, da religiosidade farisaica, Senhor. Corações de muitas pessoas são corações, meu Pai, de fariseu, Senhor. Mas nós, Pai, eu creio, Pai, que nós não fomos chamados para o Senhor para isso. Fomos chamados, ó Deus, para estarmos seguros em tuas mãos, para termos no Senhor a nossa esperança, aleluia.
Meu Deus, em nome de Jesus, se há pessoas aqui que ainda sofrem, não esqueceu ainda o sofrimento, não esqueceu do que fizeram com ela ou o que estão fazendo com ela, Senhor, que ela tenha a graça do Senhor nesta noite para consagrar seu coração e para que tudo isso sejam águas passadas, que ela consiga, meu Pai, liberar perdão, que ela consiga, em nome de Jesus, Pai, esquecer o mal que fizeram com ela. Se consagrares o coração, isso vai acontecer, meu irmão. A tua vida vai ser mais clara que ao meio-dia. Bendito seja o teu nome, Pai. Senhor, quantos cristãos, eu não sei, Senhor, como é que tem sido a noite dessa minha irmã, Pai. Senhor, eu não sei como tem sido a noite desse homem. Eu não sei se ele tem rolado na cama, meu Pai, sofrendo de insônia. Eu não sei se essa pessoa tem acordado durante a noite, Senhor, tendo pesadelos, tendo, meu Pai, vendo vultos. Senhor, perturbação, Pai, dentro da sua casa, perturbação espiritual. Meu Deus, em nome de Jesus, está escrito que nós nos deitaremos e nenhum mal vai nos espantar, Senhor. Senhor, cumpra essa palavra. Traga, meu Pai, libertação, traga a tua bênção, Senhor. Que o sono da minha irmã, Senhor, seja um sono abençoado, Pai. Que o sono deste meu irmão, Senhor, seja um sono abençoado por ti. Senhor, pessoas com sintomas de depressão, Senhor. Pessoas, meu Pai, demonstrando sintomas de surto psicótico, de esquizofrenia. Senhor, em nome de Jesus. Talvez, Senhor, sejam problemas espirituais. Talvez seja uma mágoa no coração que esteja levando a ter esses problemas. Senhor, que ela seja liberta nessa noite, em nome de Jesus. Senhor, que pessoas sejam libertas nessa noite, meu Pai, de depressão, Pai. Sintomas depressivos, pensamentos suicidas, em nome de Jesus. Que ela verdadeiramente tome uma decisão, meu Pai, de consagrar. Se dispuseres o coração, se você consagrar, essas coisas vão acontecer contigo, irmão. Você vai ser abençoado. Mas os olhos dos perversos desfalecerão. A única esperança deles é a morte. Não se coloque no grupo dos perversos, irmãos. Procure fazer parte do grupo daqueles que abrem o coração para o Senhor. Pai, em nome de Jesus, que a igreja de Nova Vida Araruama, Pai, possa, Senhor, dispor, preparar, consagrar, dedicar o coração ao Senhor. Que a injustiça não habite na nossa tenda. Que as nossas mãos se estendam para adorar a Deus. E que o pecado estejam longe de nós, que nós não sejamos escravos do pecado. Em nome santo de Jesus, a ti oramos, te agradecemos, em nome do Senhor. Que você, se você crê, diga amém, diga graças a Deus, amém. Você pode aplaudir o nome do Senhor, amém, Jesus. Obrigado, Jesus. Graças a Deus. Deus abençoe a sua vida, amém. Consagre o teu coração a Deus. Vá em paz. Deus te abençoe.